alguma vez pensei na minha infância poder vir a ter. Nunca pensei poder vir a ter uma família, como tenho contigo e com as nossas filhas, maravilhosa, em que nos apoiamos, estamos juntos a passar férias e a ser felizes, e quando as coisas não correm bem também estamos juntos. Tem sido realmente muito, muito bom, muito melhor. Sinto que tenho uma vida muito melhor do que eu pensava. Poderia ter tido algum dia. Como já vi 3 dias, não me lembro do resto que tinha pensado. 'Acho que ainda bem que não pensei, porque a vida que nós temos tido é melhor do que aquela que poderíamos ter imaginado. E eu acho que nós temos a vantagem de olhar para a vida como sendo um copo meio cheio. Temos-o feito sempre bem, não é? E gosto da forma como nos completamos. Gosto que me peças ajuda quando precisas, para as tuas coisas. É importante como amar-te, porque amo, e a sentir que me amas. Uma coisa sem outra não faz sentido. E é o sentir-me amado que eu acho que me dá força para a vida. É sentir que há alguém que me ama, não é? Portanto, obrigado por me amares. Obrigado pelos nossos filhos.